como a Jaque diz, uma rima tecnicamente falando, né? Tem, o pessoal costuma falar de rima pobre, seria uma rima com o mesmo tipo de, com a mesma classe gramatical, assim, né? Tipo, por exemplo, com verbo. Estou aqui para rimar. Mas antes disso, preciso falar. Então, tipo, são dois verbos, né? Eles chamam isso de rima pobre. Pô, as palavras têm sintonia, conteúdo. Esse momento que eu tenho a ver com esse momento que eu tô, não tem a ver com esse momento da vida. Isso é um momento, ou o que eu tô falando é uma coisa atemporal, né? Que em qualquer tempo isso seria relevante. Então, a partir da técnica, que a gente falar aqui de algumas técnicas, no final a gente tenta produzir uma coisa relevante para nós aqui em conjunto. A cada passo, no compasso, eu ganho o mundo. A cada passo, meu espaço é conquistado. A cada passo, eu adianto um segundo. E em cada passo, eu ganho mais um aliado. A cada passo, num compasso, eu ganho o mundo. A cada passo, meu espaço é conquistado. A cada passo, eu adianto um segundo. E em cada passo, eu ganho mais um aliado. Garanta que você não vai perder nenhum episódio do Consultor de Rima. Cadastre seu e-mail e também receba o convite para fazer parte do grupo no Facebook. Te explico, consultor de moda não, consultor de rima.